Você já sonhou em estudar e trabalhar no exterior? Viver uma nova cultura, aprimorar seu idioma e ainda ter uma experiência de trabalho internacional são algumas das vantagens deste programa. Porém, nem todos os países oferecem essa oportunidade. Por isso, nós selecionamos 5 destinos incríveis que não apenas permitem, mas também incentivam esse estilo de vida. Então deixe seu like nesse vídeo e se inscreva em nosso canal para não perder os próximos vídeos. Vamos nessa? Na Austrália, os estudantes internacionais têm permissão para trabalhar até 48 horas quinzenais durante o período letivo e em tempo integral durante as férias. O país tem um clima ensolarado, praias de cair o queixo e uma qualidade de vida excepcional. É o destino perfeito para quem busca um pouco de aventura e muitas oportunidades profissionais. Ah, a Austrália também tem um dos maiores salários mínimos do mundo. A Irlanda é famosa por sua hospitalidade e seu ambiente acolhedor para estudantes estrangeiros. Parte disso se dá pela facilidade de entrar no país e começar a sua jornada. Com permissão para trabalhar até 20 horas semanais durante o período letivo e em tempo integral nas férias, caso suas férias sejam em um período de alta demanda. A Irlanda é um destino ideal para quem procura uma educação de qualidade e possibilidade de emprego. A diversidade cultural é evidente em cada esquina no Canadá, outro destino clássico de intercâmbio, que permite que os estudantes de college trabalhem por meio período durante os estudos. No Canadá, os estudantes encontram um ambiente propício para crescer pessoal e profissionalmente, enquanto exploram as paisagens deslumbrantes e cidades dinâmicas do país. A Nova Zelândia combina uma educação de alto nível com estilo de vida descontraído e uma natureza exuberante. O governo do país permite até 20 horas de trabalho por semana durante seu intercâmbio. Na Nova Zelândia, os alunos encontram um equilíbrio perfeito entre estudo, trabalho e aventura em um dos lugares mais seguros e acolhedores do mundo. Por fim, vamos falar de Dubai. A cidade é um dos destinos mais emocionantes para estudantes e profissionais em busca de oportunidades internacionais. Dubai tem uma cultura exótica e encantadora, além de uma ótima qualidade de vida. A cidade também tem economia diversificada e em crescimento, que oferece uma ampla gama de oportunidades de trabalho para estudantes internacionais. Além disso, suas atrações únicas garantem uma experiência verdadeiramente memorável. Você poderá estudar inglês enquanto vive em uma das cidades mais ricas e modernas do mundo. E aí, ficou interessado em algum desses destinos? A Optima tem uma equipe de consultores prontos para te explicar os detalhes de cada destino. Acesse nosso site e solicite um orçamento gratuito. Não perca a chance de transformar o seu sonho em realidade. O mundo espera por você. Vem pra Optima!